Ó, a sorte começa aqui, hein? Top 10 sortes. Boa. O cara tá com muita sorte hoje, não é possível. Ah, mas nem sempre ser o primeiro a jogar é bom, né? É, eu fui uma boa cobaia, né? Demonstração disso, né? Na meia ali. Nem lá, nem cá. Mas aqui a célula muda muito de lugar, né? Então. Aquela. A primeira fase ainda tem uma estratégia. Essa aqui. Muita sorte, né, mano? A única competência que você tem é de ganhar o minigame. É. Só. Às vezes, né? Às vezes o minigame também é sorte. É, então. Cai aquele da detonação lá. Detonar Ralph lá já era. Ô, louco! Que isso? O cara comprou o jogo. Literalmente. O cara é o senhor Nintendo, sim. Eu sou o John Nintendo, vocês não sabiam? John Nintendo, não é possível. Ah, mapinha. O que a exclamação faz nessa fase mesmo? Ela ativa a patrulha. Patrulha canina. É, a patrulha canina, essa aí mesmo. Ah, sei lá. O desenho proibido pra criança. Tá. Vai! Deixa. Pinepu, nem lembrar que tinha chave. Tá bom. Não, se me sendo no chão. Bom, é, tá bom. Não, Pipi. Vamos ver se eu vou gabaritar o dado ou se eu vou mamar no dado. Mamar? Mamaco mamando? Nem lá nem cá. É o macaco mamar. É o mamaco mamando. Mamaco neutro. No meio. Pode ser um dado personalizado, pô. A chave. Da Núcio. Aí, ó. Vem até com o lacinho. Você viu? Let's go! Aí eu não passo nem uma vez no portão. Mais de dois, pô. Se o Kaique ganhar, a gente bota aquele áudio do Lucas lá que é roubado, porque ela é Rosalina e a fase é no espaço, pô. Não vale. Ah, que isso. É outro espaço. Sei. Putz, PlayStation. PlayStation ou o jogo da vida, né? Você que escolhe. É. Ah, é o jogo da vida, com certeza. Olha lá, o que é o jogo da vida, não é possível. Que pena. Que pena. Teve até a risadinha do Dr. Malak, hein? Minijogo, hein? Muito okay. Qual que é esse? Qual que é esse? Do cartinho lá, dos carrinhos. Não, mas como que é? É só inclinar pra acelerar. É que na conta que ali eu inclinar. Que isso, tá me chutando o mapa. Tem que seguir o traçado, como que é? Você ficou de retardatário, eu passei por cima. Aí você tem que inclinar na direção do rally. Eu sempre fiz assim, mano. Peraí, entendi mais ou menos. Nem lá, nem cá. Nem lá, nem cá. Pô, obrigado, chefe. Ó, o pessoal tá torcendo pro Kaique. Tô torcendo pro Kaique também. Boa, todo mundo já começou como, né? Já começou mamaco. Mamaco, mamaco. Uma viradinha. Você não pode comentar se ele é o pote no canto. Já. Nem lá, nem cara. É, ó, eu tô mamando toda hora que eu tô. É, Pitro levou. Boa! Pit Senna, fi. Do que com 300% cabeçudo. É o Pop Funko do. Here we go! 10 de novo? Ah. Que isso, mano.
Pô, aí não, pô. Aí é o imposto. Isso aí é o banco cobrando taxa abusiva. Foi a gente processo. É muito bom que a gente pode estar jogando pela milésima vez, o Todd sempre vai falar isso, né? Você pode usar o item. Exato. Não entende que você já aprendeu. O cara tá com... Boa! Rony pra variar, ativando as coisas, né, mano? É, esse é o meu papel aqui. Fazer uma desgraça. Boa! Olha que legal. É isso, galera. Vamos começar de novo aí. Tá aí perdendo nessa. E lá vamos nós. Claro, saí perdendo. Boa! Ah, vamos tacar o terror no jogo aqui, pô. Tá todo mundo contigo. Ele vai seguir agora. Bom, movimentamos o jogo, né? É. Lá vamos nós. O jogo tava muito parado. É. Putz, não vai fazer nada. É dá, né? Ferrar o eu, né, no caso. A lambida. 45 moedas. Desisto, mano. Eu desisto de apertar esse botão, velho. Não sei porque eu ainda aperto. Cheguei em primeiro agora? Boa! Boa! Vai perder todas as moedas também, só de roubar. Aí todo mundo perde as moedas agora. Vai, perdeu quantas? Roubou 12, perdeu 11, tá vendo? Como é a vida? Todo mundo contra mim. Todo mundo contra Kaique. Que marola isso, maluca. Marola maluca? É aquele da onda. Dá, né? Dá muitas ideias aí, né? Do que pode ser uma marola maluca. O que tem que fazer, meu Deus? Nossa! Caramba, se fosse pra valer. Olha isso! Cara, é o implacável! Meu. Falou em marola? O cara é uma marolinha, pô. A gente tá achando que era a inflação. Mas de novo, o Donkey Kong é o campeão de salto no jogo dele e não sabe pular? Ele vai carregar a gente agora, hein? Enquanto tá valendo. Né? Só enquanto ele tá valendo, né? Enquanto não tá valendo, tá ótimo. Sou o primeiro até. Vai! Mentira! Não entendi nada ali, né, mano? Mas tudo bem. O cara simplesmente roubou, não é possível. É. Acertei, mas espero que não role. Boa, recuperei de novo minhas moedas. Nossa, não adiantou nada, né? A rodada que se terminou no que começou. É, vai mandar um comentário? Here we go! O cara só tem 10 do lado, velho. Daí da outra. É impossível. É pra roubar do Kaique agora. Jovem moeda, merda. Fazer um clímax. Ah, que isso. Comecei. Aí vai pra roubar 5. Que isso, me matei pra apertar o negócio. Ele caiu de novo. Pensou? Ele, se ele descer, bota todo mundo de novo. Mas não tem por que ele descer. Não, desce, pô, desce. Mas é aí que ele vai descer. Desce, aí que tem mesmo. Ah lá. E ele vai pagar ainda pra perseguir a galera. Hein? Mas é claro, é claro. Ah,
Sim, sai dali, meu. Nossa, eu tava ali no meio também? Tava, ninguém. Ninguém se mexeu, meu amigo. Nossa, eu vou no banheiro fazer xixi. Ai, depois dessa partida eu tô a bublé, véi. Ah, isso aqui tá muito a bublé já, né? Nossa, você vai roubar de quem agora? Eu roubei de mim, não. O cara espera o M já, mano! Olha isso! Ainda bem que eu levei o controle. Levei o controle na privada. Não arrumar nada. Ah, é um desisto. Tava levando peso já. Vai lá, Felipinho, por fim você. Roubo do Rony. Mas é um troca de moeda aqui que. Que isso? É só isso, é a partida da. Oh, meu, não carregou toda a barriga. Mais um. Salva mais que dos outros. Bom. Eu vou esperar, porque vai todo mundo ter que jogar agora, né? Não, pode continuar, pode continuar. Ah, não, quando começar o minigame, daí a gente espera. Eu tenho 10 moedas pra vida. Nossa, roubou todas as moedas do Pito. Nossa, olha só. Do nada, eu tava com 25 moedas, eu tô com 2. O que será que aconteceu, hein, gente? Não eu sei. Eu roubei as moedas do Rony, viu? Esse é bom. Yes. Meu Deus. Ai, eu não sou muito bom nesse aqui, não, mas. Ah. Nossa, eu já fui pra vala ali. O Donkey Kong é muito grande, eu sei lá, eu fico meio a bublé jogando com ele. Pô, todo mostra as coisas. É, exato. Olha! Nem viu de onde veio. Ela me empurrou na maldade. Boa, boa. Vitória. Vitória justa, hein, pessoal. No mastro ali, meu. Vitória justa. O cara nem pra grudar no mastro ali, ó. Que raio de macaco é esse? Ah, seria uma pena se eu pegar as minhas moedas de volta. Olha só. O jogo da troca da moeda. Eu gostei que o Filipinho perdeu e ficou mandando um joinha assim. Felizão, né? O cara é confiante o tempo todo. Ele não entendeu como o jogo funciona. Eu não macaco. Entendeu. Você perdeu o tempo todo ali, ó. Nossa, a gente precisa sair daí, né, gente? Na moral. Na hora. As princesas. Nossa. Seria muito ruim se eu, agora eu perdesse as minhas moedas. Isso. Ai, caramba. Será? Não. Ninguém vai pegar a estrela, vai ficar nessa merda. 15 rodadas. Não. Ai, ai, ai. Muito bom. Ai. Eu gostei que eu não fiz nada com o meu controle. A Peach mandou um adesivo. O quê? Sozinha, mano. Eu não tava nem com o meu controle. Não. Ah, não. Bom,
Vamos lá, vamos, nossa. Não, meu cara, daqui a pouco eu... Que rodada que a gente tá? Sei lá, 10 já, mano. Ai, caramba, muito bom. Quem que é que tem que fazer o comando? Ah, tá. Gostei. Deixa eu me matar pra começar de novo. É que ela não tinha entendido. Eu também, eu já não entendi, né? Deu pra ver. Ô, morre aí, por favor. Já estão vendo, né? É, o negócio vai ser mamado aqui pra caramba, né? Vai! Isso! Ah! Eu não sabia que dava pra ficar alternando rápido assim, não. Nem eu, chutei agora, né? Boa. Minigame. Boa. Gostei. Sorri, Donkey Kong, agora. Vai lá, dá risada. É. É que explicaram pra ele na última aqui, né? Tava errado. Ó, 10. Tira 10 e rouba as moedas do Rony agora, vai. Isso é entretenimento de qualidade, pessoal. Isso. Ó, se eu tirar 10, eu vou. Eu juro que eu vou embaixo de novo. Vou pra voltar, todo mundo. Quero que tenha uma 8 que vai lá pra baixo, né? 10. É 10? É 10. Já tirou, já. Ai! Acredito! Mas dá pra você esperar lá na próxima, você faz. Ah. Mas tem que cair certinho na verde pra fazer, né? Pode roubar do Rony, pô. Rony tá te roubando. Que isso? Mas eu não vou apertar nada, vai. Vamos ver quando vai roubar. 16, né? É, tá bom, vai. 12, 18. O Felipe foi a cobaia. Não. São suspeitos. Let's go! Vou tirar um pra poder dar o memelidão. É quase impossível. Eu vou perder as moedas agora também. Ah, tá tudo certo. Dá risada, Donkey Kong. Dá risada. O bicho faz dois joias com a mão. O Donkey Kong é o Felipinho. Eu sou a Peach, o Rony é o Yoshi, o Felipinho é o Donkey Kong e o Kaique é a Rosalina. Essa aí que tô jogando. Quanto que eu fosse o DK que tô tomando no Brioco? Por quê? E aí? Presumiu, mas a Erika não sabe que eu tenho a maldição do jogo? Eu nunca ganho isso aqui. Só na rodada anterior, beleza, né? E olha lá, quem perder vai. Ai, ok. A gente tem que fazer o... Ah tá, tem que apertar duas vezes. Tem que acertar o Kaiquinho lá com o coco. Vamos time! Vamos time! Vai! Nossa! Boa! Já é. Vitória! É muito difícil também desviar lá embaixo, né? Sim. Nossa, ruim. Jogar sozinho isso aí eu não gosto, não. Cara, aí, eu sorri, Donkey Kong. Eu até printei aqui, ó. A única vez que eu tô imprimindo. Donkey Kong com lente de contato no dente, mano. De quem será que eu vou dar as moedas agora? Ai, eu não sei, hein, Felipinho. Sorrindo, Donkey Kong. Dá risada, Donkey Kong. Até perdeu os dentes. Até perdeu os dentes.
Agora eu vou pegar a moeda também. Vai com tudo, pô. Oito, nove ou dez, hein? Caralho. Boa. E ainda pegou as moedas do Peter, hein? Do Filipinho, né? Do Kaique, na verdade, aí, ó. Ele oferece mais perigo. Beleza, Juan. Não vou me esquecer quando eu tiver 50 moedas. Não vou me esquecer. Never forget. É, se fosse qualquer outra pessoa, você ia esquecer, né? Claro que não. Trabalhou pra bater. Nessa babaca. Nossa, vou cair na casa do Bowser. Vou perder a estrela. É. Será que você vai fazer cosplay de mim da outra vez? Ia comprar e perder? Será? Estrela recebida. O Rony em primeiro lugar, pô. Aí, ó. Vendo o print do Rony em primeiro, hein, pessoal. Agora tem a questão, né? Pra onde que vai isso agora? Faz o NFT do Rony em primeiro aí. Boa. Ah, não. Eu acabei de virar. Boa, Felipinho. Boa. Sorri aí, Boa. Donkey Kong. Boa. Dá risada, Donkey Kong. Dá risada. Fica tranquilo, Rony. Essa sua estrela aí, ó. Nem Deus tira, velho. Não tem pra perder já, não tô. Fica tranquilo. Não tem pra perder estrela. Ah, é só porque é o Rony. Evolução Bowser, boa, né? E as moedas. Nossa, o que é isso aí mesmo? Ele vai fazer o comunismo do Lucas, mano. Ah, é verdade. Mamei. É o Bowser Lucas, né? Agora sim, dá risada aí, Donkey Kong, dá risada. Agora sim. Ninguém compra estrela agora, ótimo. Incrível, né? Vai lá, compra lá. Calma, tem um minigame ainda. Tem. Agora tem que tirar menos 3 pra comprar a estrela, porque eu tenho que tirar 32 pra comprar. Quando o tabuleiro chega no zero, sai um raio de um canhão do Bowser. E quem tiver na linha do raio, perde todas as moedas. Ótimo, é o que eu precisava. Tô perto da estrela, pô. Sorri. Sorri. Sorri, Donkey Kong. Sorri, Donkey Kong. Nem se tirar 9, que tem dinheiro. Ah. Ih, vai tirar 10 ainda. É possível. Ah, não, eu vou pro outro lado. Ah. Vai pro outro lado, pô. Eu iria pro outro lado. E se o Peter comprar, ela vai mudar de lugar? É. Você já vai passar por lá, entendeu? É. Independente de qualquer coisa. Se ele passar por ali, até ele dar a volta inteira, isso é muito pior, entendeu? Vamos, Felipinho. Mandei pouco. Gincana da masmorra. Nossa, essa é pra mamaco, hein? Por quê? Você abre a porta pra mim, ó. Ah, eu tenho que... Ah, é B que interage, tá? Tá, eu já entendi. Tá interagindo com a arte, é. Eu já peguei o meme, já. Já jogou essa, Felipe? Já. Eu não lembrava mais o botão de ação aqui, tá, né? Cara, é mais rápido possível. Vai! Caramba! Travou na hora! Obrigado, meu amor, pela torcida. O duro não é aqui, né? O duro é lá na frente. Tem que virar pra mim o negócio ali, a porta. Ah, eu viro. É isso, logo. Ah. Boa. Vai. Boa. Ui, Felipe. Tem que mais, vira mais. Não, vai, volta. Vira um pouquinho mais. Não, já dá, mano. Tem que pular, Felipinho. Não consigo, eu não tô plantando, tô pulando, não tá indo. Calma, vai. É o A que pula, mano. Então, mas ele não alcançou, não, ó. Pula lá, vai lá, eu viro aqui, vai lá.
Boa, nossa, que velho. Eu tentei pular três vezes e não cheguei no lugar. Ah, é. Não, tá bom, vai bem. Mais uma. Não, foi muito. Tá bom. Pula aí, pula. Calma. Pegar pra você. O Donkey Kong é o pior pulador do mundo. Como que é isso possível? Sorri, Donkey Kong. Tá bem. Ele tá no plano certo, velho. Não é isso. Bora, Felipinho. Eu do meio. Cara, pulou. Ai, tá. Dá pra pular mais de longe. Vai, Mati, vai, Mati. Nossa, sobrou esses dois. Aí, boa. Vai. Me deixa agora. É o alternado. Esse cara vai ganhar. Bora, torna. Ah, perdemos. Ah, mamamos demais no pulo, velho. Eu errei. Nossa. 45 pulos. Ah, que isso? Eu não me encontro. Por isso que ele não tem mais jogo novo na Nintendo, ele não sabe pular. Dá risada, Donkey Kong, dá risada. E até que foi acirrado no final. A gente acertou o cano muito cedo. Moeda dobrada ainda. Não, a gente acertou o cano muito rápido. Aperta as pernas aí. Here we go. O problema é que a estrela vai ficar ali agora, né? Não, então vem, deixa isso. Oi? A estrela não vai sair dali, né? Porque o Pito não vai conseguir comprar. Poxa, baixou o gomo, né? É, não perguntei. Ah, gente, quer que eu usar o meu microfone? Quer trocar? Da flecha, não. Tá. Vai! Aqui embaixo é pegadinha da Mario Games, ó. Isso. Ah, bom. Melhor item que tem aí. É. Muito bem! O do dado em dobro ali é bom, mas pode dar muito meme, né? Mas era 2-1. Finalmente uma coisa diferente tá acontecendo. É. O outro lado do mapa tá sendo explorado. Foi de 45 rodadas, né? É. Naquele espaço. Ah, não foi tanto assim, a rodada 6 agora, né? É. Não foi tanto tempo assim. Parecia uma eternidade, mas... Ah, do triplo, pô. Pra tirar 3-1. Beleza. Cinco estrelas novas. Nossa, o cara tá o rei dos dados. É. Não é o rei do gado, é o rei do dado. Aí, é daí, Donkey Kong. É isso, Donkey Kong. Comemora. Falta só 31. Impossível, cara. Boa! Pô, não sei quem tá pior, é o Felipinho, pô. Eu tô muito pior que você. Eu tô com mais moeda só. Ó, uma dica, não escolhe o Bowser Jr. Ó, o primeiro da esquerda aí, ó, da frente. Eu guardei bem. Muito bem! Você valeu os 7 graus de vista, né? Let's go! Vamos ver se eu faço alguma coisa decente agora. Ah, era possível. Boa. Pô, agora eu não sei o que eu faço. Ih, interessante isso aqui, hein? Xiii. Ah,
Eu não sei se eu, talvez eu mesmo me ferre com isso, né? Mas tudo bem, vamos lá. É, não disse que talvez eu mesmo. Só você se ferrou, na verdade. É, exato. Olha o bate-bola. Tá. Vamos lá. Ah, eu não gosto disso. Já mamei já. Tá, nado com A, tá. E o mergulho apertando pra baixo, né? Boa, Rony. Confiamos em você. Ela não entendeu como é que é. Vou morrer aqui, vou morrer. Só abaixo vem então. É, só abaixo que não tem bomba. Isso, a ideia é essa. É simples. Ai, meu pai amado, tô batendo. Ah, eu apertei. Tem uma coisa que eu apertar pra poder. É, agora eu mamei. Pô, vai ganhar de boa. Ah, por meio segundo. King agora Kong, sim. Agora sim sorri, pô. É que não teve que pular, né? É, não, é. Se tivesse que pular, já era. Fim de jogo. O Rony continua em primeiro, hein? Here we go. Pô, eu vou só tacar o caos nisso aqui, eu não vou ganhar mesmo. Eu tô no caos desde o começo da partida, mas não era o que eu queria. Confio que o Pito vai ter a 39 no dado agora. É. Quase. Droga. Só ele passou a deixar, né? Das 9 moedas, 6 é dele que ele deixou. Que jogada incrível, hein? Eu? Mudou os rumos do jogo, com certeza. Mudou. Ele percebe quem anda demais, não? Ou quem passa por ele? Quem passa por ele. E no caso vai ser eu agora, logo em seguida. Não, não. Ele persegue o Chomp na nave. Ah. Se ativar o evento ali, entendeu? Pô, agora vai conseguir tirar os 30, pô. Confio. 10, 10, 10. 10, 10, 10. Confio mesmo. Vai ser. Mas vamos lá. Ó, o primeiro 10 já vai agora. Aí vai tirar 2 10 agora. Ou 2 9. É. Tá bom, valeu. É, bom. Não foi de todo ruim, não. Ficar 7. Aqui eu fico, ó, aqui eu fico 32 da estrela. Aqui eu fico 27 da estrela. Não tem um que você fica 7? Deixa eu ver uma coisa. Eu vou ver lá. Faz sentido. Se eu vim aqui. Porque você tava 30, você tirou 23? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Peraí. O cara tá pegando a calculadora. Não, eu tenho a chave. Ah, boa. Ah, é verdade. Ele não calcula com a chave, né? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Eu compro? Porque eu posso descer no portão ali, né? Teoricamente, sim. É, vamos ver. É isso mesmo. Ele volta. Boa! Caramba! Aí sim,
Fomos surpreendidos novamente. Aí tá vendo nada. Sorri, Donkey Kong, sorri! Essa estrela. Ela cai na minha frente, eu não tenho moeda pra comprar. Então, sim. Boa, Toby. Olha, tô na reta de vocês, é. Agora é vocês que se matem, hein, velho. Bacana, gostei. Muito bom. Se eu tirar um 10, eu acho que eu consigo pegar. Só falta tirar o 10. Tá ali, ó. Nice. Não, acho que nem se eu tirar 10 eu consigo. Rony, pega. Nossa, eu tô com uma moeda. Faltando. Seria uma pena se Rony não ganhasse o próximo minigame. Lembrando que é todo mundo contra ele, hein? É verdade. Ih, rapaz. Já pensou. Bom. Ah, não dá, não dá pra ele usar, né? Senão, senão já... Não, é. É. Ah, eu não consigo pegar. Nem se eu tirar 10. Tira 2. Você joga o Rony pra cá. É verdade. Agora aí é sorte tirar 2. Não rolou. Não rolou. Não foi dessa vez. Nossa. É, tá bom. Tá ótimo, pô. Nossa, cara, pegou tudo, a moeda da gente, pô. Você pode seguir reto agora e roubar a estrela do Rony. É, se ele não conseguir moeda agora. Não sei o que aconteceu. É que fica no banco. O banco sempre é ruim. Que é ruim, não entendi. Eu ganhei mó dinheiro, enfim, né? Nossa, agora é só soco, chute, soco. Chute, soco, soco. É, dá B. Ah, não, ah, entendi. Tem ó. Ah, eu nunca tinha jogado esse. Isso tá lindo. É. Só no soquinho, Filipinho. Só no B que dá boa. Ixi, a bateria fraca do controle. Boa. Vocês esperam. Ah, tá. Não. Ah, acho que dá tempo. É. Apitou a primeira vez. Controle? É, eu vou... colocar. Isso! O cara me agrediu, velho! Lembrando que tem Friendly Fire aqui, hein, Filipinho? Ah, cuidado. Beleza. É, acho que a gente vai mamar já. Boa. Tá boa, beleza. Perdão. Estragou no primeiro momento do menino. É o filho mais rápido possível. Vou lá pegar o carregador. Beleza. Pelo menos isso, ó. Força bruta o cara tem, né, pô? É, pelo menos isso. Mas é que eu fiquei só no chute, não fiquei no. Não fiquei o A e B junto, né? Dois chutes dele quebrava a pedra. Here we go! Só vou botar uma tomada aqui. Beleza. Vai ser recusado a bosta do policial lá, tinha moeda agora. Viu? Às vezes a lei não vale a pena. Filha, criança, subornar uma vez. Ai, vou ter que fazer um negócio aqui. Deixa eu ver se isso vai dar certo. Dá, o fio é muito pequeno. Peraí que eu vou ter que achar alguma coisa pra desligar aqui. Do switch. Internet. O cara simplesmente desliga a chave geral, né? O disjuntor. Peraí, galera. Tomada, velho. Vai ter que ir lá no mercado comprar uma tomada. Se eu ligar o cabo. Não tenho o que fazer. Tá, eu vou jogar. Tá, acho que dá. Acho que dá. Não vai ficar do jeito melhor, mas vai funcionar. Beleza. Isso aqui em casa não tem como. No Blur tá fechadinho o tempo. Maravilhoso. Ah, aí ele põe ele direto na tomada e queima o controle.
Ah, eu pus direto na tomada com o carregador de celular, será que dá ruim? Eu não sei. A voltagem é a mesma, será? Não sei. Se explodir é porque deu errado. É. É, eu realmente não sei. Eu já carreguei meus controles direto no negócio do celular, nunca deu nada. Liga no USB do console que carrega. Tá, vou fazer isso. Farei. Ah, o Ajudas não recomenda pra tomada, não. Tá, eu vou fazer isso. Enquanto rola aí a paradinha, eu vou fazer isso. Tem carregador que não é 5 não, viu? Tem carregador que é 9 volts. Tira um. Tira dois, pelo menos. Dois, como assim? O problema é que eu não lembro onde tá o meu carregador do controle, velho. É, vamos. Seria mais. É, vai tirar de mim. Que pena, hein? Não vai. Ele... Vai ganhar 5 mil moedas agora. É, só pra você ou pra todo mundo? A próxima estrela não, pra ele. Só pra ele. É. Tá bom, na próxima tá garantido, pelo menos. Pô, aí é mancado, eu não fiz nada pra ninguém, pô. Que isso? Boa, consegui, pessoal. Obrigado pela torcida. Liguei pelo USB direto no console, no USB do console. Aí do nada um clarão vindo no controle. Muito bom. É a edição especial do Pikachu, pessoal. Pro controle Pikachu. Boa! Tem alguém no caminho? Não sei. Eu acho ainda que você tava de óculos naquela partida. Aí é por uma casa. Por uma casa. Ah, de boa. Bom, ó. Tá ótimo. Pô, na moral, o Felipinho fez isso só pra eu não pegar esse e ele vai pegar, mano. Que jogo maldito. Let's go. Boa, Felipinho, boa. Pô, o cara já ele tem uma pistola. Que isso, cara. Ele vai tirar um ainda. Kaique, tá, você sabe que ele vai pegar a estrela, mas você pode roubar dele, né? O cara é incentivando no fantasma, de todo jeito, mano. Opa. Melhor item agora. Chave da Nosus ainda, mano. A chave me ajudou aquela hora. Se não tivesse ela, não tinha. É, então. Opa, ah. Pô. É meio merda esse minigame aqui, velho. Mamei. Caramba, vira o canal Cronius ali, mano. Pô, não é possível que só eu tenha que esperar recarregar esse negócio. Lixo. Horrível esse minigame. É, eu acho uma merda mesmo. Eu não gosto não. Ó, não dá, mano. Pelo amor de Deus. Ah, não deu. Ah, o negócio mudou bem na hora. Agora o Pino ganhou. Não tem como alcançar ele mais. Nossa, ele mamar no item ali. Ah, já era, esquece. Ah, eu mamei no negócio ali. Não é pra mim. Putz, camarada. Gostei que os dois mamaram também. Obrigado. É, mano, todo mundo. Boa, Kaique. Kaique, eu acho que o Kaique vai ganhar. Deixei quieto já, chega.
Dá risada no Donkey Kong. E esse joguinho é muito sem graça, pelo amor de Deus. É, não. Eu acho a Blue Blema. Foi bem na hora do... Que eu passei no item, ele mudou, eu perdi ali. Here we go! Tá. Só uma coisa. Boa! Serviu pra alguma coisa no tabuleiro? Serviu, mano. Serviu, ué. Vi rapidinho, 3 segundos, o cara já... Mano, vai pegar de... De quanto? Boa. Olha, eu acho que vai ser 2, 2 e 3, hein? O Rony pega, se ele tirar bem pega, o cara. Pega fácil. Pega fácil, fácil. Agora é 2 e 1. Já pegou. Já pegou. Já pegou. Ah, vai pegar. O Felipinho simplesmente tirou a tela pra, de mim pra dar pra o Rony, velho. Que isso. Rony que já tinha uma estrela, inclusive. Você quer ver que ele vai pegar a estrela e vai aparecer ali? Aonde eu tô? Não, eu não um duvido. Na frente? Eu não duvido. Um na frente? Nossa, aí você vai ser certeza. Aí é Stonks, aí Stonks é mais. Certeza, pode ver. Ainda mais que o Rony zoou ele, a maldição vem dobro. Vai acontecer isso. Não, eu vou cair nessa poção ainda. Vem, Todete, pode vir. Pode vir, Todete, pode vir. Pode vir. Pode vir, Todete, pode vir. Pode vir. Não. Eu tô no meio ali. Mas tá bom, tá bom. Tá ruim, não. Não, tá bem ruim, na real. Não, não, tá ruim, não, mano. Eu acho que você tem que ser... Dá o enter aí. Calma, gente, calma, calma. Fiquem tranquilos. Monique Gomes na frente, ó. Onde eu tava usando no Rony o Kaiquinho? Ele tinha o item pra poder anular, né? Ah, é de fato. Top 10 jogadas. A maldição volta, né? Isso é o karma. O karma. Dá risada, Donkey Kong. O karma tá aí, cai quem quer. Essa é a grande verdade. Ó, eu se tiver bônus por não andar, vai levar fácil. Eu tirei de 1 na sua parte, não tá escrito. Fantasminha, cai. Fantasminha, cai. Vou guardar, calma, vai chegar. Vai lá. Guardar, mano, vai cair num Bowser aí de novo, perde tudo. Nossa, todo mundo contra Donkey Kong. Sorridente aí. Tá, tem que botar todas as cores. Ah, mas esse aqui é o pior possível, né? Pra jogar sozinho, né? Dá pra você mergulhar, Filipinho. Ah, mas ele bota a bublé? Ué, como que a gente não pegou ele ainda? Tem que tentar todo mundo junto, na mesma cor, pô. Pô, é impossível. Eu gostei que o Rony é o Rosinha e tá todo troncho, né, Rony? Tá lá do outro lado. Não, agora, você é o Rosa, Rony. Tá lá do outro lado, velho. Eu sou um personagem verde. E aí, gente? Não, agora foi, né? Pelo amor de Deus. Eu sou um personagem verde. Eita, que isso? Os caras no tutorial lá, todo mundo... Ah, eu sou o Lilás, claro. É, não tem essa. Pô. A gente tava... É, só te trolando, só. Tá risada, Donkey Kong. Agora ele tá sério, velho. Nem esboçou a reação. Não. Nem esboçou uma sorrisa. Uma sorrisa. Você esqueceu que é a sorrisa. O filho tá perto, 45. Ufa. Muito bom, ainda perdeu um ano. Gente, ele quer ir cair no fantasma, é isso que ele quer. Ah, tá explicado. Tô juntando, meu nome é Kaique. Oh! Que isso? Se eu fosse você agora, eu roubava a moeda do Kaique só porque ele não foi. É, pode ser, é. É justo. Eu não faria isso, não. Pô, desperdiçar um 10 perto da estrela, pô.
depois ele usa o dado duplo e compra de novo. Vai! Diz que você for bem na ponta, você cai lá no Bowser Jr. Boa! Que isso, o cara é o rei do dado. Literalmente. Todos os dados. Sou desse chão. De novo, ele tá com um dado duplo e um dado triplo. E aí, enquanto isso, o Kaique tá guardando ainda. Guarda aí, Kaique. Guarda aí. Continua guardando. Se eu tirar um de novo, o Donkey Kong vai sorrir. Caramba, os caras tão quitão, hein? Ó, eu só não guardo mais se o Peter passar no fantasma, pegar uma estrela, eu passo em outra e pegar outra. Aí boa, aí sim. Aí eu vou. Mal, agora você tem que dar a volta, tem que passar o retorno da Anhanguera agora, né, mano? Lá no Shopping Jundiaí. Aí. É. Aquela estrela lá, ó, o Rony vai pegar? Por que eu vou lá? É, então. O Rony agora tá simplesmente a bublé. Cadê o mapa? Aqui. Vai, dá a volta. Vamos lá pegar. Tá, deixa eu... Nossa, tem... Ah, não, tem um lá em cima que eu posso pegar também, que eu tenho a chave. Ah, mas é mais longe. Faz o seguinte, Kaique, Quanto você tem Panda ainda? 3. Ó, putz. Se eu fosse você, eu iria lá naquele campo ali da direita, ali onde troca tudo, mano. Tentava arrancar essa estrela do Rony. Da direita? Aonde? Onde troca tudo? É, troca tudo. Se você for pra direita aqui agora, aí ele vai andar um, abriu a porta, você tem a chave. 2, aí só que você vai acabar não indo no negócio, né? Ah, não, eu acho que é melhor ir no fantasma. Vocês estão vendo, né, que eu tô quietinho, os caras estão tramando contra mim aqui, né? O anjo da maldade. Que tá em... Por que vai em mim? E se eu roubei tudo. O Nankin perguntou, tem Eclipse sim, Nankin. Só que não... Ô, Kaique, então vai pra esquerda, sobe, que aí você tem a chave ali, você consegue entrar ali e você rouba ali, ó. É, melhor, porque pra cima eu vou tomar vermelho. É, então. Boa. Eclipse é lunar. E ele vai estar total a 1 hora da manhã. Então, meia mais ou menos. Vamos, Rony. Jogar com alma e com coração, hein? Você quer me ajudar, né? Vamos lá, Felipe. Não, claro, pô. Sempre o Kaique joga bem isso aqui, né? É verdade. Tem que ficar andando e apertando aqui pra comer, mano. Andando e apertando. Arregaçando. Esqueci que tem que apertar o A pra comer, mas tudo bem, já entendi. Simplesmente só faltou apertar o botão, mas o resto tá de boa. Sai andando sem comer. Eu vou pegar essa janta, tá força agora. Vai! Vamos, Pete, faça jus àqueles jogos onde você é... Come tudo e fica barriguda. Ô, louco, Felipinho, você não come a borda, pô, que isso? Tem gema mole, né? Ai, caramba. Ah, não, mamão porque... Ai, quase que o Rony entrega a paçoca. Tem gema mole. Direto da borda lá. Tá muito duro, tá? Tem gema mole na borda. Muito bom. Amigo da borda. 5 rodadas, Kaiquim. Tá guardando ainda? Tô guardando. Tá guardando. Quem será que vai ser a aposta, hein? Aí eu, pô, com certeza. Gloob. Ele vai dar o prêmio pra mim ainda, você quer ver, ó? Vamos ver o que você aí fala. Ah, Rosalina. Boa! Vai, ele vai dar um item que você rouba uma estrela, hein? Tá de brincadeira. Tá, vai guardando, Caiquinho. É isso. Não bota na poupança, não. Bota embaixo do colchão, mano. Tô guardando. Eu vou apostar tudo no meu banco Babinindos. Vou apostar no Blaze, gente. Só isso pra você, ó. Não, eu já postei tudo em ação da Varig. Boa. Do Bamerindos, né? Que é o melhor banco. E fazer umas compras no mapping.
bom. Olha, eu ia usar meu dado, eu não usei meu dado e... Ih, ó, quer ver, ó. Ih, rapaz. Mas não é isso, não. Eu ia usar o dado pra fazer outra coisa. Presta atenção. Ah, não. Não. Deu ruim. Não é, nem era isso. Ela vai comprar uma estrela na próxima, hein? Sejam cientes disso. Já comprou quase de graça, né? Ronick Gomes agora vai comprar 7 estrelas. O cara não, não dá sopa pro azar, né? Não, ele tá com muita sorte nesse jogado. Não, não tem como tirar do Rony essa. Aí, Trio, 1-1. O cara tirou mais do que necessário. Que isso. Ainda bem. Sabe o que eu ia fazer? 71. Eu ia usar meu dado, eu ia lá naquele bagulho verde, a patrulha ia vir em cima de mim, eu ia ficar ali na ponta, lá de baixo, perto da estrela. Caramba. Só que você tava com o dado triplo, aí nem adianta. Ainda bem que eu não usei. Mas agora você ainda vai lá do lado de você, lá, atrás de você. Entende? Não deixa ler o negócio. Ah, eu nem tô empolgado que eu sei que isso aí pode ser arruinado em uma jogada. Eita, nossa, pertinho. Para com isso. Será que tem que fazer barulho também? Ah, eu vou fazer o seguinte. Nossa, olha o Donkey Kong. Dá risada, Donkey Kong, dá risada. Boa. Poxa, por um não dá pra comprar o cano. Que pena. Que triste. O cara nem precisa, o cara tem 50 dados em casa. Calma, que o jogo só acaba quando termina. Um recado pra você, Rony. Ó. Aquele policial ainda, né? Você vê. Você vê. Sim, eu perdi pra aquele policial, tô até agora. Tá, tá fazendo. Se o DK, do Donkey Kong. O DK sorria isso aqui, ó. Ah, não, eu tenho que tirar pelo menos 3, né? Pô, pelo amor de Deus. É, não, sinto te dizer, Felipe, você vai tirar 2, velho. É, não é possível. Ah, eu não vou olhar, não vou olhar. Vou do olho fechado. Vamos ver. Ah, safe, safe. Ainda bem que eu tô guardando. Pô, podia ir lá perto de mim agora, pelo menos uma vez, né? Não. É, não tá tão longe, não. Não tá mesmo. Aperta aí. Opa, perdão. Tava achando que... Pra me acordar aqui, ó. Tá, eu vou comprar umas moedinhas de... Caiquinho, tá guardando pra mim, né, pô? Boa, justo. Boa, tudo aquilo pra nada. Onde vou parar com isso aqui que eu nem vi? Item. Você viu um cano aqui? Boa, hein? Mas é difícil vir cano nisso aqui, né? É. Vai! Vim! Top 10 jogadas. Tô rindo, Donkey Kong. Donkey Kong. Que pena. Let's go! Puta, não me resta jogada agora. Né? Pra não se chorar. Vai guardar. Dá pra guardar um pouquinho ainda, Kaique. Dá pra guardar um pouquinho. Vou guardar. É, agora não é possível se ele não comprar o cano, né, meu? Vou guardar. O cara não decide não comprar o cano, não. Uma rodada eles ficam todos estrelas. Vou passar. Vou
podia pegar umas 20 moedinhas, agora ajuda tanto. Ah, tá 15 também. Nossa, achei que ia ser todo mundo contra ele de novo. ia chorar dessa vez. Ah, desgraça. Essa aqui é uma desgraça. Eu não lembro. Ah, se eu seguro o A, ele vai mais rápido. Tá? Esse tem que ficar apertando, eu acho, né? Ah, tem que apertar mais? Tá. É. Tá, entendi. Eu moro que o bicho tá insano. Tem como desacelerar, não, né? Não. Não. Mas você não precisa ficar apertando mais, você não precisa ficar mareando. Pode manter uma velocidade que você acha que tá bom e deixar. Entendeu? Sim, beleza. Vamos lá. Mas guarda o seu boost, pode guardar. Vou guardar pra depois. 3, 2, 1, já! Pelo amor de Deus. Ah, mamei. Eu tô muito atrás da galera. Viu, cara? 20 milésimos. 20 milésimos. Nem cheguei no final. É, guardou. Quem guardou? Guardei pra depois. Combustível, guardou combustível. Pô, 20 milésimos, cara. Eu jogava o analógico e dava 2 pro lado, eu queria dar só 1, que merda. Ah, mano, agora você tem moeda pra comprar, ó. Onde eu tô, mano? Aqui você tá. Here we go! Quantas, ó, Pito, dá? 14. Vamos usar o quê? É, mesmo se você usar o dado, não vai rolar. Né? O dado, ó. Mas talvez não valha a pena. Ah, não, mas o Kaique tem, né, ó. O cano também, né? Eu usaria o cano mesmo, porque se você não, se você tentar andar, o Kaique pega o que você vai andar todo ainda, né? Tô tentando pensar aqui. Pera aí, eu tenho. Deu tempo, bora. Tá ligado que o Rony que pode comprar agora, né? Não vou, porque eu vou passar aqui no banco. Ah, é 6 agora, né? É? É 6. 5, mas. Ah, 5, mas assim, é, se fosse 3 você comprava, né? Mas é, agora não, aumentou. Aumentou o banco? Aumentou o banco já. Toninha tá ali falando pra. No chat ali, falando pra ver o WhatsApp ali. Toninha. Boa, Toninha. Agora meu cérebro tá derretendo agora na jogada pra eu. Pelo menos conseguir fazer uma coisa de útil nesse jogo. Se das 10 eu comprava de novo, você acredita? Eu vou pra baixo, vocês vão comprar aquela estrela? Pior prêmio do.
Vamos ver o que eu faço agora. Usa o cano e tira a estrela de lá, que perto ali. Quem que pega se eu não usar o cano agora? Tá, você e o Pietro. É, os dois estão perto ali. Mas a chance do Rony levar é muito maior, ele tem 3 dados. Não, mas o Pietro. É que eu jogo primeiro, mas eu acho que eu não vou na estrela. Ele tá blefando, né? É que, é que na real, pra mim, eu acho que compensa mais eu ir no fantasma agora do que na estrela. Porque depois boa, eu boa. Ir no fantasma. Isso, perfeito, Kaique. Bora. Eu acho que não compensa eu pegar isso na estrela agora, não. Só não tira 3. É, se eu tirar 2 aí não adianta, né? Vamos ver. Agora é baseado na sua. Não, 3 você não pode tirar. Tem que tirar mais de 5 pra chegar lá, senão já é. Tira um 10 aí logo. Vai. Boa! Finalmente, meu pai. Ele tava aguardando, né, pô? Tava aguardando ele chegar esse momento. Aí eu vou pelo outro lado. Ó, nada pessoal, hein? Nada pessoal. Se eu vou embora, eu quero ser um ônibus já. Ah, mas não tinha como, você tá na frente, mano. É, 3 estrelas é foda. Estrela. Finalmente uma estrela, faltando 2 rodadas pra acabar. Ah, talvez até conseguisse pegar outra ainda, mas não foi dessa vez. Não consegue? Não, não chego. Ah, você tem um só. Se eu chegar, eu ia ter dinheiro mesmo, mas mesmo assim. Agora tem agora, né? É. Mas, ó... A galera tem que ir na nossa frente, né? Ah, castanhão. Qual que é? Eu gosto desse. Ah, ok. Nossa, já mamei ali. Nem vi a vida que aconteceu. Boa, mamei já também. Esse movimento lateral. Vai de ladinho. Acima, a bomba? Sim. Como é? Pera aí, como é que faz isso? É o B. Ah. Caramba, os caras estão brincando de cesta no cano ali. Nossa, eu já fiquei. Nossa, aqui, que né? Isso? Vai! Coisa ele focou em mim, gente. Que coisa, que novo. Nossa, que isso, Felipinho? Olha isso! Vitória! Que coisa que ele focou em mim? Ninguém preveria. Ninguém conseguiria prever isso, Rony. Sorri, Donkey Kong. Não vai durar muito tempo, não. Here we go! Mostrar que ele olhou o tabuleiro todas as rodadas. Só que olha o tabuleiro. Calma, Rony. Calma, pai. Que isso, meu filho? Calma. Esse apito é muito chato, né, cara? demais. Aí o cara coloca 2. É, não tô nem aí, não quero a estrela. Né? Boa! Aí cai na frente dele, né? Ele compra a próxima de novo. E extremamente stonks, né? Nossa, stonks total. Como ele vai parar isso? Essa brincadeira aí. Nossa! É. Ronick Gomes é o mais capacitado pra pegar. Não. Tem 20 dados. Ixi, quem vai mamar agora? Eu? Acho que o Ronick. Não. Ah, não tá na reta? Tá na reta? Acho que ninguém. Então. Eu não tô longe.
É isso. Caramba, a Peach, quando recebe moeda, ela vira o Justin Marcos, agora que eu percebi. Ela vira o Justin Marcos, muito bom. Só faltou um I want something just like. Ai, caramba. O Rony olhou o mapa todas as rodadas, gente. Eu vi aqui, eu contei, contei. Você quer essa brincadeira? Ah, eu tô fazendo as contas. Pietro vai pegar a segunda estrela com o Kano. Kaiquinho vai pegar a segunda estrela com o Kano. O Rony vai comprar uma estrela e eu vou ficar em último. O Pietro tem dinheiro pra roubar uma estrela de alguém, hein? Que rodada 13. Tudo depende da sorte, amigo Kaique. É isso mesmo. Tudo depende da sorte duas vezes, na real. Rodada do duplo, confiou, hein? Confiou total. Acha mesmo que ele ia tirar 12 em cada dado. Boa, Rony! Boa, Rony! Sensacional, sensacional. Pô, que orgulho desse meu amigo. Também, né? Tá bom. Não deu, deu. Que isso? Será que ele vai tocar terror na galera, hein? Será que ele vai aprontar, hein, galera? Deixa eu dar pelo menos 26 moedas pra fazer o que você tá pensando. É. Tem que ganhar um minigame caprichado aí pra poder. Só 20. Quanto falta pra mim? 26, fácil. Tá quase. Última rodada, mano. Na outra tirar 10. É só a patifaria de novo, Renan. Quem sabe eu não consigo o dinheiro. Como que é isso aqui? Solta com o B depois do martelo. Ah. Boa. Era a chave, mestre, mas tá bom. Vai que eu consigo ferrar alguém. Dá pra... É que você não consegue usar agora, né? É, só na próxima. É, eu sou o último, né? Vamos ver qual é que vai ser. Obra maluca. Ih, morando. É o round 6? É. O que é isso? Vou fazer o contorno do desenho. Ah, tá. Todo? Tô fazendo bem, ó. Eu tô ali, ó. Tô vendo. Até a corrente? Olha o meu contorno ali, ó. Pô, o Felipinho tá maluco, velho. É, eu não tô nem cantando agora. Deixa pra lá. Depois eu tento a série. A corrente não precisa, Kaique. É só o... Ah, tá. Eu tava ficando a velha. Até isso o Donkey Kong faz sorrindo. Ah. Mamei no finalzinho ali também. Por um. Nossa. Não é possível. Por um. Joguei mal pra caramba ali. Ó, tá pro Pietro virar o jogo, hein, Pietro? Dá fácil. Sorri, Donkey Kong. Vai isso. Tá em primeiro ainda, Felipinho. Tá. Tô, mas até a última rodada. Here we go. Tá. É, agora o Pietro vai definir a partida. É. Milhões. Pode matar, ó. Até mais. Eu acho que o Pietro ia tentar jogar o dado e tirar 12.
Confia, vai dar boa. Já deu certo. Você sabe, né, pô? Aqui tá um dado escondido ali. Empresta um dado do Rony ali, né? O Rony tá guardando também? Não, o Rony já tá até sabendo o que ele vai fazer. Tá, né? Pior que sim. O Rony já tá no bicho. Só pra ocupar espaço. Tá. Bom, vamos? Peraí. Ah, caceta. Não era o que eu queria fazer, mas se tivesse mais uma rodada. Ele tira zero. Ah, longe pra caramba. O banco aí, superfaturado de novo. É. Tirar 47 nos dados. 10, 10, 10, hein? Eu confio. Opa. Vamos tirar 10 hoje. Vamos tirar 2, 10. É. Pô, 6, 6, 6, simplesmente. Não, mas se ele tirar ele... Vai virar o Yoshi.exe, hein, mano. Com dados iguais, se ele der 3 dados iguais, ele dobrava, né? Ó. Que isso? Só quem tá fazendo não comprar negócio aqui de gramado. Ah, tentando não usar o cano, né? Tá certo. Boa, boa jogada. É, é isso. Eu fiz isso na outra, mas não tirei isso que você... É na hora que você falou assim, nossa, não vou usar o cano agora. Eu falei, pô. É. Uma boa jogada. De fato. Bom, vamos ficar todos nas mãos do... das estrelas bônus, aparentemente. Vamos muito. Não, eu já era. A minha última estrela agora o Rony acabou de me tirar. É, se bem que o Rony... É, o Rony fica... A... O Rony fica 6, eu acho, né? Se você ganhar o minigame, você leva ainda, o Kaiquim. Nossa, muito difícil. Não quero essa merda, você não me ajudou em nada. Podia ter duas estrelas a mais se não fosse daí. Sai daqui. Essa bosta aí, vai. Esse depósito aí. Vou lá no cartão eletrônico. Você tem que cair numa casa da sorte. Não é possível que ele tire alto dado duplo, não é possível. Nossa. O Rony foi o que mandou, fácil. Nossa, com certeza. Se for essa, já é dele. Ó, torce aí, galera, hein? Será que vai dar boa? Vai dar boa, pô. Sexto. Vai dar boa. Vai tirar 10. Faltou 2, cara. Infelizmente, mamou. Como assim? Será que vai dar PlayStation aqui? Vai! Se pegar a rosinha pode dar boa, hein? Boa! Boa! Eu peguei o jogo da vida também, pô! Pô, eu e o Felipe, a gente é muito azarado, cara. Let's go! Cara, minha decisão agora parece besta, mas não é importante. Não, sua decisão é totalmente importante. Completamente importante, o jogo está nas suas mãos, Kaique. Ah.
Tá, onde tá a estrela? Tá aqui. Quem tá ali? O Ronick Gomes, né? Ele tá perto, não tá? Mano, ele consegue no Ronick Gomes? Tá. O Ronick Gomes tá a 6 da estrela. Pô. Tá sim, então, tem. Tem um dado de menos, tem um dado de menos eu um. Eu vou dar, né, essa vitória na mão do Pito. Porque não tem como. Mas... não me virar do Ronick. Justo. Isso que é contra você, né? Se eu não tivesse roubado, nem ia jogar em você, ia jogar no Pito. Meu plano era jogar no Pito, mas... tô falando porque ele tem 62 moedas, ele pode roubar de qualquer um. Ele nunca chega lá. Eu acho que consegue chegar. Ele chega assim. E agora é torcer pra cair num bagulho pra me dar moeda. É torcer pra tirar 42 agora, Caidinho. Quase 42. É que eu tô guardando, minha gente. Ele vai lá e comprou outro cano. Vende o cano, Caiquinho. Vende o cano. Vende. Não, nem vou comprar nada, nem vale a pena. O que o apito faz mesmo? Tira a estrela. É, não, pra mim não tem nenhuma vantagem. Oi. Ih, rapaz. Ixi, pode tirar o resto que eu tenho, né? Vamos ver. Quanto que ele vai 5, roubar? Vai, 5. Pô, cinco. Tem que ser tudo. Não, 5. 7. Nossa. Puta que lá merda. 20, velho. Obrigado, Kaique. Você... vou deixar na sua mão a vitória. Ah, mas é que foi na sorte, pô. Não tinha como saber. Obra maluca de novo. Organiza a mão. O que é essa, mano? Eu tô nervoso, tô tenso. Ah, não. Essa é muito ruim, velho. Me ajudei, mano. Isso é muito ruim. Não vale, hein, ó. Ah, eu nem vou ficar prestando atenção nesse, esse aqui não vale. Não, esse aqui você vai me confundir. Tá, beleza, vamos lá. Nossa, que merda, velho. Vai! Esconde a tela. Isso. B. Foi mal. O cara só saiu do jogo. Não, mas nem... o áudio casou pra todo mundo. Não foi errado. Que isso. Ah, mas não consegui nem terminar ali. Eu nem sei o que eu tava fazendo, mas... só faltava muito bom. Os dois pra colocar ali. Óbvio que não deu nada, né, pra mim, né? Você colocou errado de qualquer jeito. Cara, olha lá. Não, eu coloquei errado, mas eu tava colocando o brinquedinho, ele se fechou, eu não sabia onde era, tava a bunda total. Que pausa, que pausava o negócio, mano. Foi mal. Como é que pausa aqui? O negócio travou. Sim, mamãe. Eu tô chateado agora porque eu tô dois negócios deixando. Do nada. Boa! Felipe. Dá risada, Donkey Kong, dá risada. Putz, isso aqui é um meme. Eu já fui de base aqui. Tá. Ai, caramba. Vai! Boa, Rony. Vai de volta? Não. Nossa, cadê? E o medo de sair daqui e morrer agora? Nossa, tem que ser levar muito mais rápido. Pô, vai pegar todos os bagulhos, não vai dar tempo de pegar. É, deu ruim. Deu ruim. Tá bom, vai, 9 moedas. Mesma coisa se a gente tivesse ganhado um... E eu recuperei o que eu perdi das 25 que vocês ganharam sozinho, mano. Boa. É, no fim das contas eu perdi também, né? Porque empatou todo mundo, né? Mas eu fui o único que não ganhei. Here we go!
Nossa, vai comprar estrela ainda? Ah, mas é justo, pô, pra empatar. Eu tenho que tirar 10. Pra roubar. Vai tirar, mas já tirou, já tirou. Eu não acredito! Eu falei que ia dar vitória! Esse é meu patrão! Cara. Vocês deixaram o problema pra mim, né? Eu que vou ter que dormir com o Rony aqui. Eu... Ai, ai, ai. Tirei ele da minha escada. Estrela recebida! Tá vendo? Faltava 3 rodadas, tava com 0 estrela. Tá bom, perdi 6, tá bom. Agora já era, mano. Agora já era. Tô dominado. Ele vai lá e compra, né? Ah, não tem... Acabou tudo. Falei pra vocês, pô. Por isso que eu fico abrindo o mapa. Tem que pensar, pô. E deu certo ainda, mano. Eu até de caminho aquela hora, porque eu sabia porque... que eu ia comprar estrela e agora eu tinha, né? O que eu ia fazer? Eu ia antes... Eu ia antes ir na loja, comprar uma chave mestra, tentar subir pra pegar a estrela, depois descer e já roubar. Porque eu sabia que eu não ia conseguir pegar uma estrela e roubar. E eu, nossa, caguei agora, velho. Mas a sorte foi tirar o 10, pô. É. Inacreditável. Inacreditável. Agora 10 tá de graça, velho. Pelo menos, foi. Ah, peguei umas 2 estrelinhas, pelo menos. Essa brincadeira, o Ronick Gomes é o último. E era o primeiro, né? Vai, eu vou deixar pertinho do Felipinho ainda pra pegar. Não, eu não ando mais, né? É, acabou, não, eu sou é o último. Não tem, é. Ai. Depois dessa, meus amigos. Vou até tomar um banho pra lavar a bunda. Né? Se eu não tivesse desistido do caminho aquela hora, eu tinha comprado. Você não consegue pegar essa? Ah, você não tem moeda. Só pelo jogo. Eu não devia ter desistido do caminho aquela hora que eu falei, ah, não vai dar, vou pra qualquer lugar. Né? Eu teria comprado. Não devia ter feito isso. É, com certeza não. Mas agora, se não tinha chance, agora que eu não tenho mesmo. Você pode ter uma chance agora de ter caído em casa de evento, né? Todo mundo contra o Rony na última. Todos contra o Rony, hein? Furada gelada. Ah, tá. Ele tem que... Esse aqui é meme pra caramba, hein? Ó, eu vou ficar pro lado, vocês ficam pro outro, que o Rony tá bravo comigo e vai ficar em mim. Cuide dele. Me sacrifiquei pelo bem maior do grupo. Quase, mano. Que isso, caiu um em cima do outro aí. Boa. Boa. Sorri, Domingo Cobb. Sorri que é. Agora sim. Sorriu e bateu palma ainda. Tá vendo? Vamos ver, agora é da verdade, hein? Pra quem que ganhar vai ser muito bom, cara. É agora, hein? Se o Rony ganhar as 2 estrelas, ele ganha, pô. O Rony usou mais item de todo mundo. Com certeza. Aí, ó. Levou um. Ah, sei que dá. É agora, hein? Agora é a decisão, tá todo mundo empatado. É a decisão. Quer dizer, mentira, o filho tá na frente. Casa de evento. Ih, quem será que foi? Quem cai mais? Será que fui eu? Será? Boa, Kaiquinho. Rosário. Ah, mas o Pito ganhou, tinha mais moeda. É, o Pito tem bem mais moeda que você. Você não tem nada de moeda. 200 moedas. Ganhou, ganhou. A vitória vai para Pito de novo. O Rony ganhou seu primeiro atropelado. Tudo por culpa de um 10, mano. Porque se eu não tivesse tirado 10, o Rony tinha ganhado. O Rony ganhou uma estrela, né? Não. Que isso, cara. Que isso. Esse é meu patrão.
O cara tá puta, quebrou tudo em casa. É. Transformando tudo em escada, né? A sorte do 10 trouxe a vitória pro Bico. Nossa, muito. Mano, o 10 no final, velho, foi a vitória. Foi isso. Foi o 10 no dado. Ninguém esperava. E eu não mudou nada, né? O Pito ganhou e eu fiquei em último, né? É isso. Donkey Kong não tá sorrindo, não. Não, primeira vez que eu não vejo Donkey Kong sorrindo. E ele tá com as moedas que eu tava guardando, mano. É, mas é o único que tomando tiro. Pensa só, o Rony gerou um título e thumb bom, pô. A maior virada da história do Mario Party, pô.